Beleza? Simbora aqui para mais um vídeo do canal. Pessoal, mais uma vez aqui nessa água gelada desse tanque aqui, pessoal. Já tá retirando o peixinho aqui para a primeira dama, que ela já deu intimato e quer comer um peixe hoje. Aí já viu, né, pessoal? Ela tá rindo ali. Já viu, né, pessoal? Mulher bota uma coisa na cabeça, já era. Infelizmente, vou ter que estar tirando aqui, pessoal. Aí sobra para mim aqui, ó, aqui dentro dessa água gelada. E vou ver se sai algum peixinho aqui para estar mostrando a vocês aí. Acompanha a gente aí, pessoal. Aqui. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Ai, nossa, vocês nem imaginam como isso aqui tá gelado, cara. Bicho, sinceramente, vocês não fazem a noção. Ai. E nada. Como sempre, nada. Pessoal, já vou testar aqui também o passaguá do que o meu parceiro doou, meu parceiro Braga. Braga, forte abraço, meu parceiro. Qualquer hora dessa, eu tirar uns peixinhos aqui pra você. E, opa, bateu alguma coisa aqui. Calma, rapaz, calma, rapaz. Olha, pessoal, que peixe incrível aqui, pessoal. Que belo peixe, ó. Pessoal, esse tanque aqui era um sonho que eu realizei, né, pessoal? Um sonho de antigo mesmo. Coisa linda. Vou estar retirando ele aqui, pessoal. Vou estar soltando ele. Esses aqui são meu xodó. Bora, vai aqui, vai. Então, esses aí são meu xodó, pessoal. Esse aí, infelizmente, ainda não tenho coragem de abater ele, não. Vê se eu consigo pegar. Vamos atirar. Aí, pessoal, tem coisa melhor? A hora que você quiser comer um peixinho, ó, só entrar dentro do seu tanque, ó, água gelada ou não, e retirar, ó. Aí. De vez em nunca, não? De vez em nunca. Esse lado aqui é mais fácil pra eu estar apanhando eles aqui. Opa! Oi! Aqui, pessoal, mais uma bela tilápia, pessoal. Aí, bela tilápia, ó. Isso aqui, pessoal, isso aqui é um sonho que eu realizei, né, pessoal? Levei mais ou menos um ano, pessoal, pra estar fazendo esse tanque aqui, ó. Fui fazendo aos poucos aí, eu construindo aos poucos. No começo eu achava que não ia dar certo. Há 4 anos atrás eu achava que isso aqui não ia dar certo, entendeu, pessoal? Mas
a aquaponia ainda estava muito devagar, pessoal, mesmo pesquisando na internet, né, tinha poucos vídeos, o pessoal que criava peixe assim, cativeiro. Aí eu vou deixar algumas fotos aí nas imagens aí, pessoal, dos vídeos, para vocês verem como que foi o processo aqui de tanque aqui que eu comecei a fazer, muito devagar mesmo, muito lento. Aos erros e acerto, fui melhorando meu sistema. Hoje eu cheguei nesse ponto aqui, pessoal, entendeu? De ter peixe de qualidade, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Hoje o tanque tá funcionando redondinho, pessoal. Peixe como esse aqui, ó. Vocês estão vendo ele, é de qualidade. E é isso aí, pessoal. Quem quiser fazer um igual, é só seguir o canal aí, ó. Tem várias dicas aí que eu dou, pessoal. Então se inscreva no canal aí, pra você estar por dentro de tudo, entendeu? E peixe, pessoal. Peixe é meu hobby, eu gosto muito. Opa, deixa eu bater aí. Não só por hobby, mas eu gosto também de peixe. Eu gosto de pescar, pessoal, entendeu? Por isso que eu fiz esse tanque aqui. Eu gosto de peixe ornamental também. Sempre gostei de aquário, essas coisas assim, entendeu, pessoal? Por isso que eu fiz o canal, pra estar mostrando o meu dia a dia aí pra vocês aí. Tá passando meu dia a dia, o que eu faço, o que eu gosto de fazer aqui. Opa. E é isso aí, pessoal. Acompanha a gente aí nessa aventura aí. Fez isso aqui, pessoal. Olha o monte. Essa aqui tem que... Cuidado, calma, rapaz. Calma. Essa vai pro forno qualquer dia desses. Aí, pessoal, ó. Olha, já deu um veredito lá, ó. Olha o tamanho dessa tilápia, pessoal. Olha aí, pessoal. Olha isso, pessoal. Olha só. Criada aqui, tá, pessoal? Tá vendo aí, pessoal? Isso aqui é um sonho realizado, entendeu? Olha aí, você que quer também, ó, tem um peixe desse aqui, ó. Esse peixe aqui, pessoal, tá na faixa de mais de 2 kg aqui, ó. Olha aí, que bruta. Entendeu, pessoal? Essa aqui, infelizmente, eu vou soltar aqui. Qualquer dia desse, eu vou fazer ela assada. Então, vamos aí. A vida pra ela aqui, pessoal, ó. Opa, opa, veio alguma coisa aqui, pessoal. Veio alguma coisa aqui, eu não sei o que que é, não, ó. Opa, é um tambacu. Aí, pessoal, que bonito, ó. Tambacu também. Pessoal, aqui eu tenho uma mistura de vários peixes aqui, pessoal. É tambacu, tilápia, pintado, cascudo, entendeu, pessoal? Mas, pessoal, eu só coloco eles misturados quando eles já estão de um determinado tamanho, entendeu, pessoal? Pra evitar de um decepar o outro. Aí, pessoal, esse aqui eu vou tirar também pro abate. É um ótimo peixe, pessoal, muito saboroso mesmo, pouca espinha, mais firme. Opa. Eu particularmente gosto mais do tambacu do que do tabaqui e do tilápia. Pessoal, para quem não sabe, tambacu é um híbrido, tá? Dá, pessoal? É um híbrido, é uma mistura do tambaqui com o pacu. Aí se fizeram tambacu. Ai, pessoal, filma aqui. Tem uma tilápia aqui escondida aqui. Eu vou tentar capturar ela. Devagarzinho. Venha. Não foi. Não foi dessa vez. Calma, rapaz. Calma, bro. Calma aí, só tá no cerro, calma. Aí, ó. Bom, pessoal, finalizar o vídeo por aqui. Peguei aqui, ó, 3 tilápias, pessoal. Acabei soltando o tambacu, pessoal. Eu tinha separado o tambacu, mas acabei soltando. Porque eu peguei essa tilápia grande aqui, ó. Só 3 tilápias dá pra gente almoçar aqui, pessoal. Entendeu? Não precisa ser muito exagero. Aí eu acabei substituindo o tambacu pela essa tilápia aqui, ó. Entendeu, pessoal? Pessoal, esse foi mais um vídeo aí. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscrevam no canal aí pra não tá perdendo nenhum vídeo. Ativa o sininho, entendeu, pessoal? É simples, vídeo simples, mas eu mostro aqui o meu dia a dia, o que eu faço aqui no meu sistema, entendeu? Caso alguém queira fazer também. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Valeu! E eu vou comer um peixinho hoje, parece até mentira. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Fique todos com Deus aí. Amém.